Demorou uma vida, mas finalmente, depois aí de 16 anos de franquia, Assassin's Creed chegou ao Brasil. Na verdade, vai chegar ao Brasil ainda esse ano, em 2023, só que não é bem do jeito que a gente estava esperando. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no GamerLil Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez, é sempre um prazer te receber. Obrigado pela audiência, pelo seu carinho e por participar de todos os vídeos que a gente posta aqui. É muito prazeroso te ver nos comentários, saber que você assistiu, achou interessante. Obrigado! Galera, hoje nós vamos falar de Assassin's Creed novamente. E como vocês viram, né, e já meio que spoilei aqui no início, sim, Brasil, cara, Assassin's Creed Brasil, nós teremos uma história Assassin's Creed se passando finalmente por completo, né, aqui no nosso território. Eu falei pra vocês que não era bem do jeito que a gente tava esperando e é verdade que não é, né? A gente sempre sonha com um jogo se passando aqui na América Latina, se passando principalmente no Brasil, né? E até então a gente não teve, a gente teve lá algumas passagens bem rápidas pelo país e tal, mas nada significativo, nenhum jogo propriamente dito. Só que dessa vez, quem sabe, né? Sei lá, isso faça sucesso, não sei. Nós teremos uma HQ de Assassin's Creed se passando no Brasil, através aí da mais recente anunciada série de HQs da franquia por nome Assassin's Creed Visionários, né? E uma das histórias vai ser, sim, aqui. É, pra quem não tá ligado, esse Assassin's Creed Visionários é uma coleção, na verdade, de HQs que vão ser produzidas dentro da franquia Assassin's Creed, onde diversos artistas foram convidados ao redor do mundo para poder estar mostrando seu talento, fazendo pequenas histórias dentro, né, dessa saga, com personagens novos, localizações talvez nunca antes vistas na franquia, e a prova disso já é a primeira história que vai se passar aqui no Brasil. E eu quero estar explicando, estar comentando, vários sites, né, falaram sobre isso, a gente vai estar lendo uns dois sites aqui, e entendendo melhor como é que vai funcionar. Já existem algumas páginas divulgadas, já sabemos quem são, né, os brasileiros responsáveis pelo projeto, né? Isso é muito legal. Quem sabe, né, se fizer sucesso, isso aí acaba virando um jogo ou, né, se chamar a atenção da Ubisoft para algo que aconteceu aqui. E o período, cara, por incrível que pareça, a gente sempre fala, quando pensa, né, em Assassin's Creed, a gente geralmente, Assassin's Creed no Brasil, né, a gente sempre pensa períodos lá atrás, tal, mas não, cara. Vai ser algo mais próximo. Vão abordar a ditadura brasileira, cara, que teve aí, durou aí, se eu não me engano, 20, 21 anos, por aí, foi até 1985, se eu não estiver enganado. E é um excelente tema para poder abordar, né? Foi um período bem sombrio, bem cruel do Brasil, de fato, né? E tem, é todo um palco muito bem montado para termos protetores da liberdade, digamos assim, né? Os assassinos. Então eu acredito que isso aí vai ser bem legal. Vamos entender um pouquinho sobre essas HQs. Vamos lá. Aqui a gente tá olhando um site, né, por nome Popverse, que falou sobre o assunto. Eu vi vários sites, mas eu escolhi dois para a gente poder estar abordando aqui, tá? Então vamos lá. Assassin's Creed salta para o Brasil dos anos 70, olha aí. E o futuro em novos spin-offs de quadrinhos. Vamos lá. Assassin's Creed antes, né, do novo jogo Assassin's Creed, a Irmandade retorna aos quadrinhos em grande estilo. A luta entre os Templários e a Irmandade dos Assassinos está chegando a novas eras em uma nova e ousada série de quadrinhos intitulada Assassin's Creed Visionaries, acho que é assim que fala. Programado para ser lançado em novembro de 2023, Assassin's Creed Visionaries é Anthony, não sei o que significa isso, tá traduzido direto, enfim, né, Google.
dirigido por artistas que contam histórias ao longo da linha do tempo, adicionando novos rostos e novas cores ao mundo criado pela Ubisoft em sua franquia de jogos de sucesso. De acordo com a Massive, cada história em Massive, se eu não me engano, é quem está produzindo, tá? Cada história em Assassin's Creed Visionaries vai contar com novos assassinos nunca antes visto em quadrinhos, jogos ou outros lugares. Na primeira das duas histórias de Assassin's Creed Visionary, de novembro, um combatente revolucionário lutando durante a brutal ditadura brasileira da década de 1970 é capturado e enviado para um local militar desconhecido, ou melhor, conhecido como Salas de Tortura. A história é do artista Rafael Albuquerque, que é responsável, né, por HQs já do Batman, inclusive, do escritor Alê Santos e do colunista Marcelo Maiolo. Aqui está uma prévia tal da história. Então aqui a gente já tem, né, algumas imagens. Deixa eu ver. Tem que ver assim. Aqui a gente já tem algumas imagens mostrando. Mano, olha o camburão lá atrás, velho. Mais Brasil que isso aqui é impossível, tá ligado? Aqui a gente vê um carinha correndo, os policiais lá no fundo. Se você é muito novo e não tá ligado o que foi a ditadura brasileira, dá uma pesquisadinha. Aqui no YouTube mesmo tem trocentos vídeos falando sobre isso. Dá uma olhada para você se inteirar e ver que o negócio não foi bonito, velho. Olha lá. Aqui o garoto tá correndo. Aí, ao que parece, dois policiais militares, né, da época param eles. Param ele, né? Uma pedra é jogada no camburão dos caras. E aqui a gente vê uma mina de óculos vermelho. Os policiais se assustam. A mina tá segurando aqui a pedra, eles vêm e desce a pancada nela aqui. Depois a gente tem uma imagem... Cara, os traços são bonitos, a coloração é bonita. Aqui a gente já vê ela amarrada, certo? E eles levando ela no camburão pra algum lugar, que aparentemente aí, né, é as salas de tortura da época. Caramba, mano. Ó, a segunda história de Assassin's Creed Visionário salta para um futuro próximo, pá, enfim, aqui já conta uma outra história. Depois nós temos um resumo explicando um pouquinho o que, que é Assassin's Creed Visionaries. Então, ó, depois de ver os quadrinhos de Assassin's Creed através de várias editoras ao longo dos anos, a Ubisoft e a Massive Publishing, né, afirmam... Nossa, hoje eu tô legal. Firmam parceria com o estúdio Lunark, uma empresa que está envolvida com jogos há mais de 15 anos, para ajudar a direcionar essa nova linha de quadrinhos para torná-la mais coesa e interconectada com as histórias dos jogos. Lunark esteve envolvido em menor grau nas linhas anteriores de quadrinhos de Assassin's Creed por outras editoras, mas agora está saltando para frente para liderar essa direção, certo? Assassin's Creed Visionaries é o primeiro de vários quadrinhos planejados para essa nova linha, que vai incluir séries independentes, bem como novas coleções de alguns dos quadrinhos Assassin's Creed mais lembrado com carinho no passado, mas que infelizmente estão esgotados, então talvez eles tragam aí de volta, né? Essa nova linha de quadrinhos de Assassin's Creed vem quando a franquia se prepara para o seu novo grande lançamento, Assassin's Creed Mirage, pipipi, popopó. Bom, dois pontos negativos, na verdade. Primeiro, é que aparentemente isso não é canônico, tá? Em nenhum lugar isso fala que é canônico, então por hora vamos ter como não canônico, tá? Embora eles tenham citado aqui que querem, né, deixar o lance mais coeso e interconectado com as histórias dos jogos, o que talvez aponte um cânone, né? Por hora, vamos ficar de boa e tal, mas independente disso, eu tô muito feliz por ter novos conteúdos de Assassin's e por se passar no Brasil, finalmente, em uma época que eu nunca imaginei que iriam abordar, né? O outro ponto negativo é que a gente não sabe se isso aí vai chegar no Brasil, né? Infelizmente, é uma história brasileira que talvez não chegue no Brasil. A gente sabe que quadrinhos, principalmente quadrinhos,
né? É muito difícil chegar aqui no Brasil. Ultimamente a gente tem visto um ou outro de Valhalla acabar chegando e tal, mas foi por conta do Valhalla que acabaram trazendo para ver se iria vender por conta do game e tal. E isso aqui é algo totalmente separado dos jogos. Se livros, né, livros que não são aqueles romances conectados com os jogos, não vêm para cá, imagine uma HQ. Isso é muito triste, mas independente disso, vocês não tenham dúvidas que eu vou acabar comprando a versão americana disso quando sair, vou traduzir, vou ler com vocês aqui no canal. Se não vir pro Brasil, dane-se, aqui no canal nós vamos ter esse conteúdo, porque eu quero de qualquer jeito ver como que eles vão, né, abordar o Brasil, né? E se tá sendo feito por brasileiros, o negócio tende a ser bom. São gente que são pessoas, né, que conhecem a história, que entende do assunto e que, né? Ó, aqui nós temos a capa, aparentemente a capa dessa HQ que vai se passar no Brasil. Olha aí. Brabo, né? Ao que parece, é uma protagonista, né? Uma menina, cara, a protagonista. A gente vê uma mulher aqui, né? Com um pano aqui cobrindo o nariz e tal. Esse aqui provavelmente são outras histórias que farão parte do projeto. Esse aqui é o mais bizarro, mano. A gente vê uma cruz templária aqui, uma fênix. Será que é alguma coisa do projeto Fênix, né? A pessoa usando uma Hidden Blade com poder de fogo. Esse aqui é bem esquisito. Mas aqui a gente já vê o Altair bonitão aqui. E esse aqui, que aparentemente é o projeto brasileiro. O G1, cara, comentou sobre isso. E eu quero ler porque eu achei interessante. Tem aqui algumas coisas falando do próprio roteirista, né? Então vamos lá. Escritor Alê Santos vai lançar a HQ de Assassin's Creed que vai se passar no Brasil. A história vai se passar em 1971, durante o regime militar. A trama segue um grupo de estudantes que desafia o governo e luta pela liberdade e justiça. Enquanto isso, um misterioso doutor está envolvido em experimentos que visam erradicar o espírito de revolta na humanidade. Sem dúvida, esse doutor é um templário safado e deve ter aí uma peça do Éden, né? Aqui a gente está vendo a foto do cara. Esse é o tal Alê. Mano, eu vou procurar contato com esse cara. Na moral, galera, eu vou procurar contato com esse cara. Obviamente, ele não vai poder falar muito antes do lançamento do game, mas quem sabe a gente comenta, né, alguma coisa, faz um bate-papo da hora. Quem sabe, né, após o lançamento, já um vídeo com spoiler, ele possa falar tudo, né, sobre como foi essa experiência de escrever uma história para franquia Assassin's Creed. Eu vou caçar esse cara. Eu acho que vai ser legal um bate-papo com ele. O que vocês acham? Vocês gostariam de ver isso no canal? Eu adoraria fazer esse bate-papo. Bom, vamos sair daqui. Vamos ler a matéria. O escritor brasileiro Alê Santos vai lançar a HQ La Bestia. É o nome da HQ, La Bestia, que vai fazer parte da série mundialmente conhecida Assassin's Creed. A obra deve ser publicada até o final do ano no exterior, mas não tem data para sair no Brasil. E como eu falei para vocês, pode até não chegar, tá? Mas pelo canal vai chegar. A história vai se passar no Brasil. Aqui foi o que a gente leu agora há pouco, né? Então vamos lá, abre aspas. É nesse contexto que a Ordem dos Assassinos se reúne na América Latina para impedir que esse plano seja concluído. O plano desse doutor misterioso, diz Alê Santos. A obra é inspirada em fatos históricos, mas não segue à risca. Modificamos algumas coisas para deixar ao estilo da franquia e para criar uma narrativa dinâmica. Eu adoro isso, cara. A franquia sempre teve esse lance de pegar, né, o que é conhecido e trazer pra lore do jogo, para que a gente fique completamente doido, até mesmo sem saber se aquilo aconteceu ou não aconteceu, e tendo que pesquisar para saber a real história, né? Isso aconteceu tantas vezes, eu adoro esse tipo de coisa. Bom, o convite para fazer La Bestia surgiu após a Ubisoft chamar Rafael Albuquerque, o artista porto-alegrense que trabalha desde 2005 nos projetos de Batman, Batgirl e Hulk, para escrever a história. Tá. Quando ele foi convidado, disse a Ubisoft que gostaria de escolher um roteirista e me chamou, disse o Alê.
A Ubisoft, ela está com um projeto chamado Assassin's Creed Visionaries, que visa convidar autores para escrever pequenas histórias paralelas à principal, criando personagens nunca antes vistos. Até o momento, segundo Santos, deve ser lançado apenas uma HQ de La Bestia, dessa história brasileira. O autor contou também que não há perspectiva de jogo ou continuação da sua própria HQ ali, a menos que a série faça sucesso e a Ubisoft queira continuar a saga na América Latina. É o que eu mais espero, cara. É o que eu mais sonho. Que isso faça um sucesso absurdo, ainda mais por ser o primeiro volume, né, do Visionaries. Vai ter um apelo maior aí dos fãs, acredito, pra conhecer, né? E, pô, se der sucesso, já pensou um joguinho no Brasil? Que delícia, né? Assassin's Creed é uma série de livros de jogos. Aqui eles falam um pouquinho sobre a franquia propriamente dita, né? Então, galera, assim, eu sendo bem honesto pra vocês, eu tô muito feliz, tô muito contente com essa questão, né, de termos finalmente uma história no Brasil. É pouco se comparado àquilo que a gente queria? Claro que é pouco, mas não é nada, né? Já é alguma coisa, termos uma HQ feita por brasileiros oficial de Assassin's Creed é incrível. Independente de ser canônico ou não, que a gente vai descobrir mais tarde isso, né? Eu tô muito contente, gostaria que vocês comentassem qual a opinião de vocês, se vocês acham que isso dá futuro, se é algo que realmente vai chamar a atenção dos brasileiros e da galera lá de fora, se você gostaria de ver a continuação, né, dessa HQ em vários capítulos, se você gostaria de um jogo principalmente, como eu já falei, enfim, comenta aí sua opinião que eu quero saber. Beijo no coração, até a próxima, valeu, tchau, tchau!